A obra de restauração das ERS 717 e 715 estão iniciando, mas de forma ainda lenta. Segundo informações, houve uma alteração no plano de trabalho e a restauração deve iniciar de Tapes para Sentinela do Sul, sentido inverso ao anunciado anteriormente. A alteração foi feita devido aos sérios problemas que a ERS 717 tem. Os primeiros trabalhos registrados foram de limpeza do acostamento e escavação de valas. Os motoristas que trafegam na rodovia também puderam ver a chegada do material que aconteceu na semana passada e está estocado na beira da rodovia. A obra de restauração das ERS 717 e 715...